Olá, te apresento ideias de paletes para inspirar a sua decoração. A mesa de palete é uma opção barata para uma decoração sustentável. Além disso, a peça fica cheia de estilo e adiciona muita personalidade ao ambiente. A decoração com palete deixa o ambiente aconchegante e criativo. Entre várias peças que você pode criar está a mesa de palete. Há opções simples, coloridas, rústicas, entre tantas outras ideias. Como eu falei, é um móvel sustentável que traz um ar descontraído para a decoração. É uma opção barata e super original. É possível criar uma grande mesa de jantar ou mesas menores, mais compactas. Você pode personalizar com uma pintura clássica ou escolher uma cor criativa ou simplesmente apostar em um visual natural. O palete combina com vários estilos, em especial o estilo industrial. É um material perfeito para áreas externas ou internas. E você que gosta da decoração rústica, a mesa de palete combina com essa decoração perfeitamente. E é ideal para quem deseja economizar, pois o palete é um material muito barato de se comprar e às vezes você pode até ganhá-lo. E se você gosta de artesanato e é bom nessa arte, você mesmo pode produzir o seu modelo de mesa de palete. Então, se você ficou inspirado com essas ideias, comente, deixe um like, compartilhe com alguém e se inscreva no canal para receber mais novidades. Um forte abraço, até o próximo vídeo. Tchau, tchau!